meus amigos, Monique da Costa Freitas. Cadê a fotografia da moça? Esta jovem de 24 anos está desaparecida desde o último dia 10. Cadê a foto da moça? Não tem, não? Obrigado. Essa moça foi vista pela última vez no centro da cidade. Quem tiver alguma informação, por favor, ligar para os telefones 8413-9325 ou 9989-313138. A família está procurando a Monique Freitas. O Ministério Público promove seminário de combate à exploração sexual infantil. Um dos objetivos do evento, que reúne representantes de várias instituições, é o fortalecimento da rede de proteção ao menor. O repórter Gerson Don tem detalhes. Cadê o Gerson? Bom, Gerson aqui no monitor. Boa tarde, Gerson. Muito boa tarde, Edivaldo. O Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual é marcado por mobilizações por todo o país. Aqui no Ministério Público do Estado, um seminário reunindo entidades e organizações que trabalham sobre essa questão vão discutir que tipo de ações, doutor Almir, que é da promotoria da Juizado da Infância e Adolescência, que tipo de ações estão sendo desenvolvidas, qual a avaliação que o senhor faz das ações que já foram executadas? Na verdade, nós estamos nos reunindo aqui com o Poder Público, com a sociedade civil organizada, Ministério Público, Universidade Federal do Acre, para fortalecer a rede de proteção, notadamente na área de combate ao abuso e exploração sexual, por causa das nossas fronteiras, a fragilidade das nossas fronteiras, as situações de exposição à alta vivência de risco de crianças e adolescentes, notadamente as meninas, né? Em Brasileia, em Plácido de Castro, enfim. Quais os avanços que já se obtiveram a partir dessas ações? Nós tivemos muitos avanços. Inclusive, o Ministério Público hoje tem um projeto na Secretaria Especial de Direitos Humanos, em Brasília, que busca fortalecer a rede de proteção ao combate de abuso e exploração sexual de criança e adolescente. Essa mobilização envolve várias entidades e vários locais também. A rede sim. A rede ela envolve conselhos de direitos, conselhos tutelares, assistência social, segurança pública, saúde, enfim, todo esse pessoal que compõe, né, esse sistema de garantia de direitos, ele pertence à rede de proteção. Quais são os maiores desafios para garantir os direitos da criança e do adolescente? A execução das políticas públicas que estão no ECA. Isso é o maior desafio que nós estamos enfrentando hoje, mas o Estado, nos últimos anos, tem dado grandes avanços, né, em termos de implementação dessas políticas. Nós vemos aí um sistema socioeducativo que tem funcionado, um dos melhores da região norte. As entidades de acolhimento têm funcionado também, né, pelo menos não como nós esperávamos, mas melhorou bastante esse fluxo de atendimento dessas meninas e meninos expostos à situação de risco. E aí a gente vem construindo assim, passo a passo, toda essa rede de proteção. Tá certo. Obrigado então, doutor Almir, por as informações. Portanto, durante todo o dia de hoje, haverá mobilizações no centro da cidade, em vários locais, para fortalecimento dessa rede de proteção e combate à exploração sexual infantil. Gerson Rondon, para o Gazeta Alerta.